O deserto sempre teve uma voz, baixa, áspera e antiga. Era o tipo de voz que sussurrava histórias nas rachaduras das pedras e nos rastros do vento, onde o tempo se perdia como uma prece esquecida. Ali, nada nascia por acaso. Tudo que o sol tocava carregava um segredo, e quem ouvia com atenção podia jurar que o próprio chão respirava. Naquela tarde, o céu era um lençol de fogo. O sol pendia no alto como um olho cansado, e a poeira dançava lenta, cobrindo o horizonte com um véu dourado. De longe, uma silhueta se movia e um homem a cavalo, solitário, o chapéu curvado sobre o rosto e a sombra longa se estendendo atrás dele. O som das ferraduras quebrava o silêncio em compassos lentos, o único som vivo num mundo que parecia esquecido de Deus. O cavalo respirava pesado. O homem também. Vinha há dias cavalgando por aquele vale, seguindo o curso seco de um antigo rio, procurando apenas um pouco de sombra e talvez um poço esquecido. Mas o deserto, com sua indiferença cruel, não oferece nada sem cobrar algo em troca. Foi então que ele notou urubus. 3 deles, circulando em espiral sobre uma elevação próxima. Não era sinal de boa coisa. Puxou as rédeas, estreitou os olhos. O vento mudou de direção, trazendo consigo um cheiro amargo de corda e madeira queimada. Um mau presságio. Seguiu adiante com cautela. O cavalo relutava, as orelhas arrepiadas, como se pressentisse o mesmo mal que o homem. O som das ferraduras foi ficando mais lento, até que o vento carregou outro som em um choro. Fraco, distante, quase engolido pela imensidão. O cowboy parou. Por um instante, pensou ser coisa da cabeça, e o vento às vezes prega peças. Mas o som veio de novo. Um choro real, humano. E era o choro de uma criança. A mão dele foi instintivamente ao coldre. Não por medo da criança e mais do que poderia estar perto dela. No deserto, nada está sozinho por muito tempo. Avançou a passo firme. Cada metro revelava mais do cenário até que, no alto de um pequeno morro, viu o que os urubus guardavam. Um galho seco, retorcido como um braço erguido ao céu. E, pendurada nele, uma mulher. O vento fazia o corpo balançar devagar, num ritmo quase sagrado. O vestido branco dela se movia como véu de noiva, manchado de poeira e sangue. Os pés descalços, os cabelos longos cobrindo parte do rosto. E ali, aos pés da árvore, um cesto de palha, de onde vinha o choro. O cowboy desmontou. O coração batia firme, não de medo, mas de raiva contida. Aproximou-se com o chapéu nas mãos, como se chegasse diante de um altar profano. Olhou para o rosto da mulher. Mesmo morta, havia nela algo que o fitava de volta, como se o último olhar dela tivesse se fixado em quem quer que encontrasse aquele lugar. Com cuidado, ele cortou a corda. O corpo caiu leve, sem som. O pó se levantou e se misturou ao cheiro seco da morte. O bebê chorava mais forte. Ele se abaixou, tirou o lenço do pescoço e envolveu a criança. Tá tudo bem, pequenino, murmurou, voz rouca. Mas não estava tudo bem. Nada naquele lugar estava. Enquanto segurava a criança, o vento cessou, como se o deserto prendesse a respiração. E, naquele silêncio, ele sentiu algo diferente. Um peso invisível, o tipo de presença que só os homens que andam sozinhos há muito tempo conseguem sentir. O olhar dele subiu até o horizonte. Pegadas. Frescas. De cavalo. Alguém tinha estado ali há pouco tempo. E se aquela mulher havia sido deixada para morrer, quem a pendurou ainda estava por perto e talvez observando, talvez esperando que mais um corpo pendesse do mesmo galho. Ele ajeitou o bebê no braço esquerdo, levou a mão direita ao revólver. O cavalo bufou, inquieto. O vento voltou a soprar, trazendo de longe um rangido de sela. O cowboy olhou em volta, olhos de aço, e sussurrou: "Se tem alma viva nesse inferno, que fale agora." Mas ninguém respondeu. Apenas o deserto. E o eco do silêncio.
O sol caiu devagar atrás das montanhas, como uma brasa se apagando no horizonte. O cowboy, com o bebê envolto no lenço e o cavalo exausto, seguia por uma trilha quase esquecida. O vento agora trazia cheiro de madeira velha, e, logo adiante, ele viu o que restava de um rancho abandonado, meio engolido pela areia e pelo tempo. As cercas estavam partidas, o curral tomado por ervas secas. Um catavento enferrujado girava sem rumo, rangendo como um lamento antigo. Mesmo assim, seria abrigo. Empurrou a porta com o ombro. As dobradiças gritaram como se não tivessem sido ouvidas há décadas. Por dentro, o rancho ainda cheirava a vida e uma vida morta há muito. Restos de móveis quebrados, uma garrafa de vidro caída no chão, um retrato pendendo de um prego torto e uma mulher e duas crianças, o tipo de imagem que o tempo não perdoa. O cowboy acendeu o fogo na lareira, o estalar da lenha quebrando o silêncio pesado. Sentou-se perto, o bebê dormindo nos seus braços, o rosto sereno apesar de tudo. Por um instante, o homem só observou o fogo. As chamas dançavam diante de seus olhos, refletindo algo que ele não queria lembrar. Lembranças voltaram como tiros em uma guerra, o cheiro de pólvora, a poeira e os gritos. Um rosto feminino desaparecendo na fumaça. Um berço vazio. Ele apertou os olhos, espantando o passado. Já chega, murmurou para si mesmo. Mas o choro da criança que agora dormia no colo lhe trouxe um eco distante e um pedaço esquecido de humanidade que o deserto ainda não tinha engolido. Ficou olhando o pequeno por longo tempo, até o sono vir leve, traiçoeiro. Acordou com um estalo lá fora. Algo, ou alguém, havia pisado em madeira seca. O cowboy ergueu-se devagar, sem barulho, o instinto falando mais alto que o cansaço. A lareira ainda ardia em brasas, lançando sombras longas pelas paredes. Pegou o revólver e apagou parte do fogo com o pé. O bebê, como se pressentisse o perigo, começou a resmungar baixinho. Então, uma voz soou do lado de fora e baixa, rouca, carregada de poeira e ameaça. Deixa o que não é teu, forasteiro. O silêncio que veio depois foi mais cortante que uma faca. O cowboy respirou fundo. Falou sem se levantar. Quem quer o que não é seu, já cavou o próprio túmulo. Nada. Somente o vento batendo na parede e o farfalhar das ervas secas. Então ouviu risadas abafadas. 2, talvez 3 vozes. Homens. Tinham cercado o rancho. O cowboy encostou-se na parede, espiando por uma fresta. 3 cavalos à sombra do luar. 3 homens armados, com chapéus baixos e olhares famintos. Um deles segurava algo que brilhou brevemente em uma faca longa, talvez de açougueiro. O homem do deserto olhou para o bebê e sentiu a velha raiva subir. Vieram buscar o pequeno, é isso? Sussurrou. Pois vão ter que atravessar o inferno comigo. Passou a noite em silêncio, cada músculo tenso. A lua fez o rancho brilhar como um túmulo aberto. Os passos voltaram de madrugada e leves, calculados. O primeiro homem tentou se aproximar pela lateral, mas o cowboy estava pronto. Um disparo seco rasgou a noite. O vulto caiu, o corpo rolando na areia. Os outros 2 recuaram, gritando algo sobre pecado e purificação. Depois disso, nada mais. O deserto voltou a engolir os sons, como se nada tivesse acontecido. Quando o primeiro raio de sol tocou o rancho, o cowboy saiu, bebê no colo e arma na cintura. O corpo que havia caído já não estava lá. Apenas o sangue marcando o chão e rastros de arrasto levando até ao vale. Olhou em volta. As pegadas dos outros 2 seguiam para o sul. E entre elas, algo que o fez gelar, rastros arrastados, como se algo, ou alguém, tivesse sido puxado com garras. Não eram só pegadas humanas. O cavalo relinchou, nervoso. Ele sentiu o instinto gritar, era hora de partir. Montou devagar, ajeitando o bebê sob o poncho, protegendo do vento. O deserto o esperava, imenso e indiferente. Antes de deixar o rancho, olhou uma última vez para trás.
A porta balançava lentamente, empurrada pela brisa. Por um instante, teve a estranha impressão de ver uma sombra feminina parada no batente, como se observasse sua partida. Fechou os olhos, respirou fundo e murmurou: que Deus cuide do que sobrou dessa terra. Então cavalgou, deixando o rancho para trás, e o passado junto dele. Seguiu em direção à antiga cidade mineira de San Elias, lugar que o vento ainda sussurrava em histórias de ouro, pecado e sangue. Talvez lá encontrasse ajuda. Ou, mais provável, mais fantasmas. Atrás dele, o vento se levantou, soprando areia sobre as marcas no chão. E, entre o farfalhar distante das dunas, parecia haver um som, algo entre um lamento e uma risada. O cowboy não olhou para trás. No deserto, certas coisas não merecem segunda olhada. O deserto parecia não ter fim. Cada passo do cavalo era um golpe seco contra a terra rachada, e o vento, e agora cortante, ensoprava como se quisesse apagar todos os rastros do que ainda respirava. O cowboy seguia firme, o bebê envolto no poncho, dormindo junto ao peito. Às vezes, ele pensava se aquela criança não era feita de outra matéria, porque nenhum recém-nascido sobreviveria tanto tempo sob aquele sol. Mas o pequeno seguia ali, vivo, sereno, e isso o perturbava mais do que confortava. O vale se abria diante dele, e uma faixa de areia e ossos, pontuada por pedras negras e carcaças de animais que o tempo não teve pressa de enterrar. Foi quando ouviu o som. Distante, mas inconfundível. Cavalos. O cowboy olhou por sobre o ombro. 3 vultos recortavam o horizonte, em 3 cavaleiros, com chapéus baixos e armas à mostra. E à frente deles, um homem de casaco comprido, chapéu negro, cavalgando devagar como um juiz indo ao enforcamento. O som dos cascos se espalhou pelo vale como trovão. O cowboy puxou as rédeas, virou o cavalo e seguiu rumo às colinas. O vento ajudava, e levantando redemoinhos de poeira que escondiam sua trilha. Mas os homens o seguiam como lobos atrás de sangue. Um tiro ecoou. Depois outro. A areia saltou ao lado da sela. Ele puxou o revólver, girou o corpo e revidou. O estampido ressoou seco, cortando o silêncio do deserto. Um dos bandidos caiu, e o corpo despencando da cela, tragado pela poeira. O bebê chorou alto, o som pequeno contra o rugido do vento. O cowboy apertou-o contra o peito, o coração martelando. Tá tudo bem, pequeno, ainda não é o nosso fim. Mas dentro dele, sabia que cada bala o aproximava de algo que vinha muito, em a cobrança do passado. O tiroteio se prolongou até o céu escurecer. O sol se escondeu atrás de nuvens espessas, e o vento virou poeira viva e uma tempestade crescendo ao longe. Os cavaleiros recuaram momentaneamente. O homem de chapéu negro ergueu a mão, mandando parar. Sua voz ecoou pelo vale, rouca, fanática. Forasteiro! Essa criança não é tua, é do pecado. Larga o que pertence ao fogo, e o deserto te deixará ir. O cowboy respondeu, a voz carregada de poeira e desprezo. Se o fogo a quiser, vai ter que passar por mim primeiro. O homem sorriu. Mesmo à distância, o cowboy viu aquele sorriso doentio, e o tipo que já viu mais preces do que piedade. O vento soprou mais forte. O pregador ergueu o braço e gritou algo para os outros. O deserto cobra, irmãos. E hoje ele ceia. Os disparos voltaram, mas a tempestade chegou antes que a morte o alcançasse. A areia se ergueu em muros dourados, cegando homens e cavalos. O som virou rugido. O cowboy aproveitou o caos, impulsionou o cavalo para dentro do redemoinho e desapareceu. Por horas, cavalgou sem saber se era dia ou noite. Quando a tempestade enfim se dissipou, ele estava sozinho. E à frente, como um fantasma nascido da névoa, surgiu uma antiga igreja, de pedras quebradas e sinos mudos. Entrou cambaleando, exausto. O interior era frio e úmido. O teto aberto deixava entrar feixes de luz e areia. No altar, um crucifixo quebrado, metade queimado. Colocou o bebê sobre um banco,
tirou o chapéu e ficou em silêncio por longos minutos. O eco dos ventos lá fora parecia sussurrar orações que ninguém mais lembrava. Então ouviu um som fraco, em passos lentos. Um velho surgiu da sacristia, a batina coberta de pó e olhos fundos, como se tivesse visto o próprio inferno e voltado sem pressa. Não recebo fiéis há muitos anos, disse o padre, com voz rouca. Mas o deserto às vezes manda o que quer redimir. O cowboy não respondeu. Apenas apontou com o queixo para o bebê. Encontrei ele aos pés de uma mulher enforcada. Vieram atrás da criança e dizem que ela é do pecado. O padre se aproximou, ajoelhou-se e olhou o pequeno. Por um instante, o velho pareceu rezar. Depois, murmurou. Conheço este rosto, conheço o sangue que corre nessas veias. O cowboy franziu o senho. O que o senhor quer dizer? Essa criança carrega o nome de quem ousou desafiar o demônio. A mãe, em ela protegeu inocentes, se voltou contra homens que queimaram vivos os próprios irmãos. Pagou o preço. O marido, ou o que restava dele, vendeu a alma ao deserto. O cowboy olhou para o chão, o rosto endurecendo. E o homem de chapéu negro? Chamam-no de pregador. Um ex-capataz. Fala em purificação, mas só espalha desgraça. Acha que o deserto é a mão de Deus, limpando o mundo dos impuros. Foi ele quem marcou os corpos, com o selo do fogo. O velho fez o sinal da cruz. O cowboy sentiu um arrepio subir pela espinha. Levantou-se, caminhou até o altar. O sol entrava em feixes pelas frestas do teto, iluminando a madeira queimada. E ali, gravado a ferro, o mesmo símbolo que vira no pescoço da mulher. Um círculo queimado, imperfeito, como se alguém tivesse tentado gravar o infinito e falhado. O coração dele bateu mais forte. Aquela marca, em ele conhecia. Tirou o lenço do pescoço e, sem pensar, puxou a camisa. No ombro, velho e desbotado, o mesmo símbolo, queimado a ferro há muitos anos, nos tempos em que lutava por causas que já não lembrava. O padre olhou com pena. Você já foi tocado por esse mal, filho. E agora o deserto te trouxe de volta para saldar a dívida. O cowboy apertou o lenço entre as mãos. Olhou o bebê dormindo, a areia invadindo o chão da igreja como se quisesse engolir o altar. E murmurou. Então é isso, e ninguém escapa do que foi. O vento soprou pelas frestas, apagando o resto das velas. O velho padre fez o sinal da cruz e sussurrou. As almas que o deserto guarda nunca dormem, filho. Mas algumas ainda esperam redenção. O cowboy se virou devagar, o olhar distante. Sabia o que tinha de fazer. E sabia que o caminho seria pago em sangue. Lá fora, o sol renascia sobre as dunas, dourando as ruínas da igreja. E no silêncio do altar, a marca do círculo parecia brilhar sozinha e viva. O sol nascia pesado, vermelho como sangue fresco. As dunas pareciam chamas congeladas, e, no meio delas, as ruínas de São Elias surgiam como um esqueleto de pedra. Casas partidas, janelas sem vidro, o sino da antiga igreja pendendo por um fio. O vento uivava entre as paredes ocas, levando consigo o eco de gritos que o tempo não calou. O cowboy cavalgava devagar, o bebê preso ao peito sob o poncho. O cavalo mancava, cansado de uma jornada que já não prometia a volta. Lá atrás, o pregador e seus 2 homens ainda o seguiam, em 3 sombras no horizonte, guiadas pela febre do ódio. O cowboy sabia que não podia correr. O deserto não era lugar de fuga, era onde os homens resolviam o que tinham de resolver. Parou no centro da cidade morta, diante do velho poço. Desmontou, deixou o bebê dentro de um caixote forrado com o poncho. O pequeno dormia, alheio à guerra que o cercava. O homem olhou para o céu em um azul pálido, cruel, e tirou o chapéu, murmurando uma prece que nem ele lembrava de quem era. Depois girou o tambor do revólver. 5 balas. Seriam o bastante. O som dos cascos ecoou de novo. O pregador apareceu primeiro, e montado em um cavalo negro,
o casaco longo balançando ao vento. Atrás dele, 2 homens armados, rostos cobertos de poeira e medo. O pregador desmontou. Caminhou alguns passos, a voz soando calma, quase serena. Eu te avisei, forasteiro. O deserto não quer essa criança. Ela traz o mesmo pecado que matou a mãe. O cowboy ficou imóvel. O deserto não quer nada. Só os homens que matam em nome dele. O pregador sorriu em um sorriso doente, cheio de dentes gastos. Você fala como quem entende de culpa. O silêncio pesou. O vento passou entre eles, arrastando poeira e folhas secas. O cowboy respondeu devagar. Já matei por ordens que nem lembrava. Já vi crianças chorando no meio da guerra. Mas nunca pendurei uma mulher num galho. Se é culpa que te move, pregador, a tua tem outro nome, e covardia. Um dos bandidos levantou o rifle, mas o pregador ergueu a mão, mandando baixar. Deixa. O homem quer morrer com palavras bonitas. Deu alguns passos à frente, olhando fixo nos olhos do cowboy. Sabe, eu te conheço. Te vi antes. No forte de San Rafael. Você estava lá quando o fogo começou. Foi você quem deu o sinal para atirar. O cowboy franziu o senho. O nome San Rafael caiu como chumbo na mente. As memórias voltaram, em homens queimando, gritos, mulheres correndo, o cheiro de pólvora e carne. Sim. Ele estava lá. E entre as vítimas, um homem enlouquecido pela dor e um capataz de olhos sombrios. O mesmo que agora estava diante dele. O pregador continuou. Você me roubou tudo. A mulher, o filho, o sentido. Quando o fogo apagou, eu ouvi a voz do deserto. Ela me prometeu purificação. Me ensinou a queimar o que restou do mundo. E agora você vem de novo, trazendo o filho da mesma mulher queimada. A loucura em seus olhos era fé e veneno misturados. O cowboy apertou o cabo do revólver. Não vim por salvação. Vim para acabar com o que começou. O vento cessou. Os dois ficaram frente a frente, em 2 vultos recortados pela luz do amanhecer. O primeiro disparo foi do pregador. O som rasgou o ar. A bala passou raspando pelo ombro do cowboy. Ele revidou em um tiro limpo, certeiro. O segundo bandido caiu de costas, sem tempo para gritar. O outro tentou correr para o lado, mas o cowboy o acertou com um tiro na perna, depois no peito. Restaram apenas os dois, o justo e o amaldiçoado, como o deserto parecia exigir. O pregador avançou, as mãos tremendo, a voz carregada de ódio e crença. Você não é melhor que eu. Ambos servimos o mesmo Senhor e o da areia e do sangue. O cowboy atirou de novo. O pregador tropeçou, mas continuou vindo, cambaleante, puxando uma faca. O duelo virou luta. Corpos se chocando entre destroços, golpes secos, o cheiro metálico do sangue misturado ao pó. A faca riscou o peito do cowboy, abrindo-lhe um corte fundo. Ele reagiu com um soco, depois outro, até o pregador cair de joelhos. O silêncio voltou. Os dois respiravam pesados. O cowboy, sangrando, levantou o revólver e o apontou para o rosto do homem. O pregador sorriu, cuspindo sangue. Atira, soldado. O deserto quer ver se aprendeu algo. O cowboy hesitou. Por um segundo, enxergou em frente não o monstro, mas o homem que ele mesmo podia ter se tornado. 2 espelhos rachados pela culpa. Então o pregador ergueu a faca mais uma vez, e o tiro veio, rápido, final. O corpo tombou na areia. O vento se levantou, cobrindo o sangue, apagando as pegadas. O cowboy ficou ali, ajoelhado, respirando com dificuldade. O bebê começou a chorar. De trás de uma das ruínas, o padre surgiu, e o velho de olhar cansado que o seguirá desde a igreja. Ajoelhou-se ao lado dele. Filho, o preço foi alto. O cowboy tentou sorrir.
Nada que o deserto não tivesse avisado. O padre pegou o bebê nos braços. O homem olhou para os dois, os olhos perdendo o foco. O pregador, caído ao lado, murmurava o último sopro. O deserto sempre cobra. Cuide para que ele não leve a tua alma também. Depois, o silêncio. Nem os urubus se aproximaram. O cowboy olhou o horizonte, e o sol nascendo em vermelho, tingindo as ruínas como feridas abertas. Apoiou-se na sela, com esforço. O padre o chamou, mas ele não respondeu. Montou o cavalo, o sangue pingando na areia. Deu uma última olhada para trás, e o bebê, o padre, o corpo do pregador, e cavalgou em direção ao sol nascente. A cada passo, o vento apagava seus rastros. Quando o padre olhou de novo, ele já era apenas um ponto distante, depois nada. Alguns dizem que o viram cruzar o vale dias depois, ainda sangrando, o rosto pálido sob o chapéu. Outros juram que o deserto tomou como a tantos outros, e sem deixar corpo, nem cruz, nem nome. Mas toda vez que o vento sopra sobre São Elias, há quem jure ouvir o som de um cavalo solitário, e o choro distante de uma criança. Décadas se passaram. O sol ainda cai pesado sobre as ruínas de São Elias, tingindo as pedras de um vermelho cansado. Hoje, apenas viajantes e arqueólogos cruzam aquele vale esquecido, em alguns em busca de vestígios, outros apenas de silêncio. O vento continua o mesmo, seco, constante, cheio de segredos. Dizem que, nas noites em que ele muda de direção, pode-se ouvir ao longe o choro de uma criança e o trotar lento de um cavalo solitário. Ninguém sabe de onde vem o som. Alguns juram que vem do poço, onde a água secou há gerações. Outros dizem que vem do velho sino da igreja, que balança mesmo sem mãos que o empurrem. Entre os viajantes, há quem conte uma história. Uma daquelas que o tempo tenta apagar, mas o deserto insiste em repetir, como um eco antigo. Falam de um homem sem nome, um cowboy que apareceu em meio a uma tempestade, trazendo nos braços um bebê salvo do pecado dos outros. Dizem que enfrentou 3 cavaleiros sombrios, que lutou contra o vento e contra o próprio passado. Que foi visto pela última vez cavalgando para o nascer do sol, sangrando, mas com o olhar em paz. Alguns afirmam que morreu ali, e que o deserto o sepultou sob a areia, junto com seus pecados. Outros acreditam que ele sobreviveu, vagando por terras distantes, carregando no peito o símbolo queimado que o ligava ao destino daquela criança. Mas há algo que todos concordam. Nenhum vento sopra em vão. O narrador, ou talvez apenas o vento que restou, reflete. O mal que os homens fazem ecoa no tempo, mas também o bem que ousam fazer. O deserto não julga ninguém. Ele apenas devolve o que escuta. Quem semeia a dor, ouve o grito. Quem salva uma vida, ouve o choro, e nele, a lembrança do que ainda vale a pena. Dizem que o padre viveu mais alguns anos, cuidando do menino até não ter mais forças. Antes de morrer, contava que o bebê cresceu forte, e que um dia partiu com o mesmo cavalo que trouxera o forasteiro. Seguiu para o norte, com o vento nas costas e um propósito que ninguém soube nomear. E assim, o eco do deserto continua, e não como maldição, mas como lembrança. Porque cada grão de areia guarda um nome, cada sombra guarda uma história. E, às vezes, basta escutar o vento para entender que o silêncio também fala. Não é o deserto que julga o homem. É o silêncio que vem depois do que ele faz. O sol se põe, e as ruínas de São Elias voltam à sombra. O vento sopra de novo, trazendo um som distante, um relincho, um passo, um sussurro. Talvez seja o eco de um passado que ainda busca a redenção. Ou talvez apenas o deserto lembrando, para que a humanidade não esqueça. Se essa história te tocou, compartilha. Deixa teu comentário, tua lembrança, tua voz. Porque cada palavra dita contra a crueldade é uma fagulha que o tempo não apaga. O Velho Oeste não foi feito só de pólvora e pecado. Foi feito também de homens que erraram, mas tentaram consertar. E enquanto houver quem conte, enquanto houver quem escute, o eco do deserto continuará vivo. Cacto cara com chapéu de cowboy.